Vou passar o overlock, só vou gravar um áudio por cima. Vou passar o overlock em volta. Vou passar aqui também em volta. Isso aqui eu fiz sobrando, caso eu corte errado e coloque do lado errado. Já entretelei o cós. Vou passar o overlock aqui na lateral, tá? Muitas pessoas overlockam tudo porque desfia, mas isso aqui vai ficar tudo praticamente embutido. Você pode overlockar se você quiser, tá? O fundo também, você quem sabe. Mas a maior necessidade mesmo é na lateral do bolso. Vou overlockar. Não tem necessidade de overlockar a cintura, mas é opcional também, se você quiser. É interessante fechar antes a pence para não perder aqui a quantidade de tecido. Vou overlockar os ganchos entre perna, lateral, lembrando que o pique tem que ter em conta perfeitinho. Tá aqui, ó, o pique tá aqui. E vou, não preciso overlockar também o bolso, mas é opcional, tá bom? A bainha não precisa overlockar. Então, tudo é muito opcional. Então, eu vou overlockar em volta da calça. Vocês vão vendo ali, eu vou escrevendo conforme eu for passando. Mas primeiro a gente vai overlockar. Se você não tiver overlock, eu sugiro você colocar viés na substituição do overlock, que é na lateral, na entreperna. E se você não quiser embutir o cós, você coloca na parte debaixo do cós após pregar ou antes de pregar, tá bom? Então, isso aí é alfaiataria pura para quem não tem a overlock, tá? Então, vou lá para a máquina overlock. Esse aqui é o direito do tecido, esse aqui é o avesso, né? A minha perna direita vai estar aqui, encostada aqui, então direito para cima. Eu vou pegar ou pertingal ou braguilha, cada um chama de um jeito, né? Vou colocar o direito dele encostado aqui no direito da frente da minha calça, que é o lado direito da minha perna também, tá? Vou passar uma reta com medida de pé calcador até o final. Esse aqui é o outro lado, vou pregar na outra perna, tá? Já vou deixar preparadinho, inclusive. Vou passar aqui uma reta só para segurar. E eu vou pespontar, vou jogar toda essa costurinha pro lado direito e passar uma costura reta aqui em cima. Acabou a linha da bobina! É aquele momento de desespero da costureira.
Agora, nós vamos colocar um zíper de 18 centímetros, um zíper de poliéster, né, comum. E eu vou pegar o direito do zíper e vou colocar aqui na braguilha. Vou costurar até o final, tá? Testa o zíper antes. Tudo ok. Ó. É importante que esteja dessa forma, porque a gente vai pregar o cós aqui. Então, se eu colocar aqui muito em cima, eu não tenho como pregar o cós, porque aqui é o limite do zíper, tá bom? Então, eu coloco aqui, ó, dessa forma. E vou passar bem rente. Vai acabar antes, percebe? Faz parte mesmo, tá? É só pra segurar. E aí, você vai vir pra cá, pra baixo. Fica bem escondidinho, ok? Que eu preciso vir passando aqui a reta. Só que esse zíper não pode estar, ele deveria estar vindo até aqui, mas está muito grande, então eu vou vir até aqui, vou virar, fechar aqui, ó, e vou fazer do outro lado, porque meu zíper é maior que o J, porque era o que eu tinha aqui, entendeu? Então, quando for calcular a braguilha, tem que ser calculado o J também, tá bom? Então, era o zíper que eu tinha aqui. Ó. Eu não deveria, tá? Quando o zíper é menor, eu levanto esse lado aqui e aí eu venho direto e passo por baixo desse lado. Só que não tá acontecendo isso, porque esse lado, né, não pode ser passado por cima. Então, agora eu vou ter que passar esse lado aqui, que vai ficar o direito do overlock para esse lado, e vou passar bem rente aqui em cima, ó. Depois que eu finalizar, eu venho e faço esse J aqui, tá? Porque eu preciso primeiro pregar o pertingal, ok? Então, eu vou pregar aqui, ó, bem direitinho. Ó. E vou passar uma reta aqui. Para segurar. A braguilha tá começando a nascer. Agora, nós vamos pegar a outra frente e vamos colocar pespontando, fechando aqui, ó, meio centímetro pelo menos. Colocando assim. Se você não se sentir seguro, você pode colocar direito com direito,
primeiro fecha, tá? Aqui, e depois vira e pez ponta, tá ok? Nós vamos prender agora o lado direito no lado esquerdo da calça e vamos precisar pez pontar para segurar a costurinha, tá? Então, vou fazer do jeito que tem que ser feito, sem gambiarra, para você que tá começando, né, entender, porque eu poderia fazer direto, pez pontando. Então, vou só colocar o alfinete aqui para segurar. E passo a máquina aqui reto. Toda vez que for manipular o tecido, deixa a agulha dentro. Tá vendo aqui que tá o pertingal, a braguilha, agora eu vou passar a reta até aqui embaixo. Ó, o lado direito da perna esquerda, beijando o lado direito da calça. Tá? Eu poderia muito bem pespontar direto. Eu vou até onde? Até onde tá costurado aqui também, ó. Tá costurado até aqui, eu vou até aqui também. E até o limite mesmo do pertingal e da braguilha. Vou fechar. Essa caneta apaga com ferro, não tem problema. Agora acabou a linha da bobina. Oh, pai do céu! Já corto logo a linha, porque a área do zíper, se você ficar abrindo e fechando, tiver linha, babou. Enrosca tudo. Aí tá aqui, ó. Prendi. Agora eu vou pespontar segurando aqui, ó. Ó, tá vendo? É isso que eu vou fazer. Posso fazer com ele fechado, posso fazer com ele aberto. Aí você vê como que você vai se sentir mais seguro. Vamos lá, deixa eu ver como é que vai ficar aqui. Vou fazer com ele, começar com ele fechado. Com ele aberto, perdão. Eu vou fazer. Aí eu vou jogar a agulha para a esquerda, tá? Primeiro, sempre manualmente, porque pode ser que você esqueça do pé calcador. Agora, tá aqui, ó, fechadinho, tá? Tá vendo? E eu vou fechar aqui aquele J, tá? Mas eu vou fechar o J depois que eu fechar aqui o gancho. Ó, eu preciso finalizar. Hoje eu tô fazendo de uma forma bem diferente, né? Lá na revista eu vou ensinar outras formas de se fechar, existem inúmeras técnicas para se fechar um zíper e cada um faz de um jeito. Eu gosto de fazer de jeito de coisas diferentes, né? De formas diferentes, usando técnicas diferentes. Eu gosto de aprender novas técnicas. Então, olha só, aqui eu tô testando para ver como é que vai ficar. Então, eu vou vir pespontando depois. Alguns gostam de dar um pique aqui, ó. Gostam de dar um pique aqui, tá vendo? Só que eu não gosto de dar pique porque eu fico preocupada de abrir, sabe? Posso até dar um piquezinho de um lado, mas eu não gosto muito. Porque eu preciso abrir essa costura. Eu não gosto muito, não.
Tenho medo de desfazer, ainda mais quando se trata de linho. Ó. Então, vou começar a costurar aqui o gancho da frente, tá? Começar a costurar. Botei o alfinete ao contrário, ou vai. Aqui no meio. Aí aqui, ó, eu vou fazer o fechamento do J e vou vir pespontando para dar firmeza aqui no gancho, tá? Aí você vai jogar o gancho pro lado que você achar que tem que jogar, tá bom? Então eu vou fechar aqui o J. Ó, vou vir fechando aqui o J. Lembrando que tem um ferrinho aqui embaixo que tem que tomar cuidado, tá bom? Eu gosto dessa máquina porque o retrocesso dela, eu não preciso ficar apertando. Então eu boto pra trás e ele volta, ó. E vem pra frente. Aí eu venho agora pespontando o gancho pra dar bastante firmeza, tá? Aí o gancho eu vou jogar ele pra esse lado de cá, lado do lado direito. Manualmente por causa do ferrinho, que eu tô com medo de passar em cima dele. Já foi. Vou pespontar. E eu vou fazer isso indo e voltando. Vai ficar bem firme, tá? Aí eu volto. Faço aqui a medida de pé calcador. Vou dar 3 pontos. 1, 2. Não, vou dar 2, porque o ponto tá no 5. Tá? E volto. Eu gosto de já cortar a linha, senão eu esqueço. E se esquecer, dá problema no zíper. Direito. Então eu quero que o bolso fique assim, dentro. Certo? Se eu quero que ele fique assim, né? Com o direito pra cá, ó. Desse jeito aqui. Então, quando você tiver na dúvida, você faz assim e você vai saber qual bolso que é. Então, vai ficar aqui direito com direito do bolso, que aí, ó, quando eu virar, o direito tá aqui pra dentro, tá aparecendo, entendeu? Direito da calça com direito do bolso, ok? E eu vou já deixar aqui alfinetadinho. Direito com direito. Não há necessidade de passar o overlock aonde vai ficar escondido. Mas eu passei porque tava desfiando muito, muito aqui, ó, fica desfiando. Aí eu fico com receio porque é um lugar que precisa estar bem firme.
fazer esse lado aqui, não vou filmar o outro, porque é a mesma coisa. Então, eu primeiro fecho, dando retrocesso. E vou virar, ó. Eu vou virar o bolso e vou pespontar, jogando toda a sujeirinha aqui pro lado. Isso se chama costura de segurança, tá? Esses fundamentos de modelagem, corte e costura, eu aprofundo lá na revista, para quem quiser realmente aprender a essência, o fundamento, os conceitos da modelagem de corte e costura. Quando você for costurar e a máquina não andar, deixa sempre a linha aqui para trás para você poder puxar. Tá? Isso ajuda bastante. Senão, às vezes, desembola a linha lá embaixo para tirar o rio. Costura de segurança, ela serve para não ficar voltando, tá? Aí vai ficar desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Aí agora o que que eu vou fazer? Eu vou acertar aqui o bolso, que eu já sei onde é que tá aqui o pique que eu deixei, tá? Antes de fechar aqui a lateral do bolso, fechar aqui, ó, sim, bonitinho. Vou só montar para você ver, vocês verem. Esse tipo de calça eu prefiro fazer o bolso lateral do que o bolso faca, porque senão ele fica abrindo e empapando aqui. Mas eu vou passar bonitinho e ele vai ficar bem retinho. Então, o que que eu vou fazer? Primeiro, eu vou passar aqui uma reta. E a overlock, tá? Você pode fazer isso embutido ou pra fora. Eu vou fazer pra fora. Depois que eu passar o overlock, eu vou fechar aqui uma reta e vou fechar aqui também e prender aqui em cima bonitinho, tá? Fechar aqui bonitinho, tá bom? Vou deixar bem certinho aqui, ó. Assim, passar a reta aqui, ó. Passar a reta bem aqui, tá? Então, eu vou passar o overlock reta no bolso, no fundo do bolso, a reta na lateral e a reta aqui em cima. Aí, já vou passar o overlock também para não ficar esses fiapos. Não há necessidade. Mas eu vou passar porque senão pode ficar no cós embolado e ficar aparecendo e eu não conseguir cortar na raiz. Bom, já montei o bolso, como eu falei, né? Passei duas retas para ficar bem reforçado e passei o overlock. Aí eu prendi a lateral primeiro, depois que eu prendi as laterais, que é o fundo do bolso, mais o espelho do bolso, fui apalpando assim, o bolso foi se acertando, né? Estiquei bem aqui, essa parte aqui, ó, pra ficar bem esticadinho. E o próprio tecido vai dizendo onde que é pra costurar, tá? Então, já resolvi a frente. Agora, o que que eu vou fazer? Vou passar uma reta aqui na lateral pra segurar. Vou passar uma reta aqui no bolso, na parte da cintura, e vou passar o overlock por causa dos fiapos. Mas não se passa overlock em lugar que vai ficar embutido, escondido, mas eu vou passar realmente para não ficar esses fiapinhos aqui aparecendo. Depois que eu fizer essa parte de passar a reta, aí eu vou partir para o fechamento da pence nas costas, e depois disso eu vou colocar aqui lateral com lateral e fechar a calça na lateral, tá bom? Fechar o gancho, tudo bonitinho, tá? E depois que fechar o gancho, eu vou ver a direção que eu fiz o pesponto na frente para poder fazer a mesma coisa nas costas, tá bom? Então, eu tô falando essas operações porque nem tudo dá para filmar e a iluminação não tá muito boa, tô filmando à noite. Então, vou fazer isso, vou fechar a lateral do bolso, fechar a cintura na reta,
passar reta na cintura, passar overlock na cintura, na lateral já tá com overlock. Vou fechar pence nas costas, né? Fechar aqui, ó, vou deixar até marcadinho. Deixa eu só ver qual é o lado direito. Aqui. Gente, eu não consigo enxergar, ainda mais que tá à noite. Esse aqui é o direito. Então, boto pique com pique. Ápice daqui. E vou passar a reta aqui, fechando a pence. Depois que eu fechar a pence, aí eu coloco lateral com lateral. Vou fechando, fecho o ganso das... ganso. O gancho das costas, entre perna, bainha. E aí a gente vai pra parte do cós, tá bom? Vou filmar lá na máquina. Ó, passar a reta na cintura. Segurar aqui, né? Aí você mexe no bolso pra poder ter certeza de que ele tá bem alinhado, certinho. Ó, porque tem que bater. Se você cortou certinho, tem que bater. Reta aqui também na lateral, segurando o bolso, o espelho do bolso. Lembrando que a margem de costura aqui tá de 1 centímetro, então todas as costuras eu faço menos que 1 centímetro, medida de pé calcador, 0,5 centímetro, tá? Bem seguro. Ó, tá bem seguro. O bolso tá aqui, ó. Prontinho, tá? Aí, eu vou lá pra overlock, como eu falei, passar esse daqui, ó. Porque senão vai ficar aparecendo no cós, tá? O outro lado eu já vou fazer, mas eu já vou fazer logo aqui a pence, pra não perder o ritmo. Uma pence. Olha, eu não gosto de dar retrocesso no ápice da pence, eu gosto de dar nó, tá bom? Vou ter o contrário aqui, eu gosto de começar sempre por cima, não gosto de começar por baixo. Eu vou lá no pique que eu deixei. Eu gosto de fazer assim, tá? Porque quando dá um retrocesso, por exemplo, se você pregou errado, ou ficou uma maior que a outra, pode ser que pra, na hora de desmanchar fica ruim, e também dá um bololô, porque é pouco tecido. Então eu gosto de pegar a última trama do tecido e fazer isso. Então eu abro aqui a linha, dou 3 nós. Thank you.
Bom, pessoal, já pregamos tudo, tá? E agora vamos pregar o cós e depois vamos pra bainha. Aí eu já entretelei, tá? Já entretelei. Aí eu vou dar um pique. Em cima e embaixo. Aí aqui eu vou começar a pregar pelas costas. E aí, a parte que vai curva, né, assim pra cima, né, essa parte aqui eu sei que é a parte de baixo e a parte de cima do cós. Aí eu vou colocar dessa forma aqui. E a mesma coisa, ó, eu vou fazer um sanduíche. Tá? Aí eu vou costurar. Eu gosto de fazer da seguinte maneira. Eu vou costurar do centro para uma ponta e do centro para outra ponta. Tá bom? Você pode pregar com alfinete, alinhavar, caso não se sinta seguro. A máquina tá na reta, tá no meio. Sempre confira antes, né? Torcer para a bobina não acabar. Pode ser que acabe. Eu vou até... Ah, eu tinha que encher aqui a outra, mas depois eu encho. É que essa máquina é igual a industrial, dá pra você ir costurando e... Dá pra ir costurando e enchendo a bobina. Não vou dar retrocesso, porque quando eu passar daqui pra lá, eu já vou passar por cima. Tá, mas eu tenho que ligar na tomada, né? Que eu esqueci! Eu posso vir até onde eu quiser para poder esse transpasse ficar bem mais comprido ou não, tá? Então eu vou fazer ele bem rente mesmo aqui a calça, seguindo a braguilha, tá? Então eu vou vir até aqui, tirei do lugar e vou fazer o seguinte, eu vou virar esse lado aqui, ó. Vocês vão entender lá na frente. Vou virar aqui, tá? E vou passar por cima. Ó. Eu tô aqui no lado do pertingal, que é o lado esquerdo da calça. Quando eu virar, tá vendo que tá aqui assim? Ele já vira, é porque tá com excesso, né? Ele já vira assim, ó. Escondendo aqui bem certinho, tá? Aí eu vou tirar esse excesso. E já cortei sem ter certeza que esse outro lado vai encaixar, né? Ai, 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 ui, ui. Vou cortar aqui, ó, ainda tá com excesso aqui. Tirar aqui o excesso da overlock, do pertingal. Agora sim, tá? Aqui, ó, os fiapinhos que eu falei. Por isso que eu tenho que passar overlock, por isso. Por causa desses fiapinhos. Aí agora eu vou fazer o contrário, ó. Do meio pra cá. Eu gosto de fazer isso
mania, tá? Não é uma regra engessada, não. Aí eu vou passar por cima de onde eu costurei e não vou precisar do retrocesso. Linha no ângulo de 45 graus. É tão clarinho que eu não tô enxergando nada. Isso aqui, ó, é bom refilar, para quem não tem experiência, é a entretela, mas eu tô vendo o cos batendo aqui certinho, tá? Eu abro a costura aqui, ó. Esse daqui é o que fica por cima, ele pode ser até maior também, tá? Caso a pessoa precise de aumentar ou diminuir, é só mudar a posição do botão. Eu vou ver como é que vai ficar. Se não ficar bom, aí eu não refilo e aumento. Mas é a mesma coisa, vou virar a calça e venho. Aí, o que que eu tenho que fazer? Ó, presta bastante atenção. Do outro lado, eu virei, lembra? Qual foi o que eu virei? O que tá aqui embaixo. Aí, eu vou marcar aqui. Eu devia ter marcado isso antes. Bonita. Deixa eu ver onde é que tá. Eu vou tirar. Vou demarcar. Que a entretela não tá permitindo que eu veja. Então, eu vou marcar aqui, ó. Exatamente onde eu quero. Que é esse de baixo aqui. Ó. Boto aqui batendo a costura. Isso aqui tudo sai depois, tá? Caneta que apaga. Ai, só que eu marquei no lugar errado. Vou ter que marcar aqui, ó. Ô, pai! Deixa eu tirar já esse excesso aqui. Tá me atrapalhando. Pronto. Já decidi. Aí, aqui, ó. Cadê? Desse lado de cá. Eu tenho que marcar onde, ó. Mesmo que não seja esse lado, mas eu vou ter aqui a referência. Mas é o lado. Então, eu vou dobrar aqui. Dobrar aqui. Vou fazer assim, ó. Tá vendo? Dobrei. Aí eu vou encontrar com ele aqui, ó. Lá na revista eu vou ensinar isso aqui de outra forma, com cores diferentes. O alfinete sumiu. Estica bem. Tá vendo que aqui não tá legal? Aí eu vou abrir aqui, ó. Pronto, tem que deixar folgado aqui a parte que do pertingal, senão fica assim, muito apertado, aí fica esquisito. Então tem que abrir, deixar uma folguinha aqui. Eu vou ter que vir daqui da quina, porque senão vai ficar uma falha
bem no buraquinho. Eu queria ensinar para vocês uma técnica bem legal para fazer quina, mas branco no branco não vai dar para entender. Tem que ser com cores diferentes para poder vocês enxergarem, entendeu? Agora, gente, a gente vai pro ferro, porque é muito importante que, como é algodão, né? Aliás, é linho, é natural, dá pra fazer um vinho com marcar, é bom ter. Deixa eu só ver como é que ficou aqui. Se está no mesmo. Antes de cortar bem. Cortadinho, pra ver se tá da mesma largura. Ó, não tá, tá vendo, ó? Não está. Então, esse daqui tá muito pequeno. Só que eu também tenho que ver se esse daqui não tá muito grande. Por quê? Porque tem que ter aqui a margem de costura, que eu tô achando que é isso, ó. Senão, na hora de eu costurar, ele vai ficar tão pequenininho que vai sair. E eu tô achando que esse que tá grande. E esse aqui que tá na medida, ó. Que na hora de dobrar assim, que vai fazer esse daqui, ó. Virou. Tá vendo? Vai passar, né? Marcar bonitinho. Aí vai ficar assim, ó. Esse aqui que tá certo. Esse aqui tá muito grande, tá? Vou desmanchar, acertar, depois eu volto. Ó, já coloquei do mesmo tamanho. Isso é muito importante. Tá me incomodando esse monte de tecido aqui, ó. Que aí eu tenho que tirar. Tomando cuidado pra não estragar. Pronto, deu uma melhorada aqui. Dá, acho que tem tecido. Melhorou. Do outro lado, deu certo. Desviro, corto o excesso. Pronto. E aí, na hora de virar, como que funciona? Eu vou começar daqui. O interessante é passar, tá? Então, nós vamos começar por aqui, vamos rodar todo o cós, passar por baixo e por cima. Então, o que que é interessante agora que eu vou fazer lá no ferro? Eu vou tirar esse excesso aqui também, tá? Porque senão fica marcando. Você, aquele trabalho que a gente fez, ó, a gente dobra aqui, tá vendo? E faz esse movimento aqui, ó, pra ficar com o acabamento bem bonitinho, ó. Ó. Tá vendo? E aí vem passando, alfinetando, tá? Eu não vou fazer isso mostrando, porque não vai ter espaço e tempo. E aí eu vou passar depois um pesponto aqui junto com vocês. Então eu vou tirar um pouco desse excesso, né? E eu vou marcar.